Academia de Artes Digital, que, como sabem, é um doutoramento da Universidade Aberta e da Universidade do Algarve, que é lecionado, ensina à distância, portanto, aquilo que hoje em dia denominamos o e-learning puro, tem uma componente de desenvolvimento e reflexão à volta da criação de artefactos de arte computacional, e o retiro doutoral é a oportunidade para professores, alunos e convidados confluírem para um determinado espaço. Esse ano nós voltamos a Lisboa. De um modo geral, nós tentamos fazer o retiro que percorra o país, porque a nossa intenção no doutoramento não é trabalhar apenas o aspecto tecnológico, mas também o aspecto artístico imersivo que esse tipo de tecnologia pode trazer. Estes estudantes trazem os seus artefactos digitais, as suas intervenções artísticas, fundindo a tecnologia com as artes. Aliás, o programa doutoral procura precisamente que a tecnologia entre nas artes digitais, uma vez que hoje as artes não são só a escultura e a pintura, e usam também as tecnologias como instrumento de criação e de difusão. O artefacto consiste numa obra 3D que tem por objetivo sensibilizar as pessoas para a reciclagem. You and Me é uma instalação de arte generativa destinada a ser utilizada por duas pessoas em simultâneo, e só essa utilização simultânea é que vai revelar 6 andamentos do desenvolvimento da revelação de um poema de Casimiro de Brito, chamado O Amigo. Flash and Dance Yourself é um circuito de entretenimento audiovisual, algo pop, eu posso assumi-lo como tal, porque tem realmente, creio que, um fácil apelo à participação por parte dos visitantes. Ponto G é uma instalação interativa sonora, estruturada em cima de sensores de aproximação, nos quais, dependendo da posição das pessoas, uma série de eventos emotivos, sonoros, de várias texturas, são ativados ou não, como se fosse uma alusão aos pontos G no interior dos seres humanos. Meu projeto busca, através da música, levar as pessoas a uma instalação em que elas vão poder escutar, sentir e assim se manifestar através dos sons. É preciso chuva. O projeto é uma videoinstalação interativa que reflete sobre o Rio São Francisco, sua importância e a presença do público como parte integrante da obra. O meu artefacto é To Be Another One, colocar-se no lugar do outro, criar dois mundos paralelos entre as pessoas não daltónicas e os daltónicos. Fazer com que as pessoas não daltónicas percebam e tenham noção visual do que é viver no mundo com outras cores. O artefacto que trago é uma proposta de conciliação entre a tecnologia e os valores tradicionais moçambicanos. Eu quis unir a linguagem visual com a linguagem auditiva. Você reconhecer as notas através das cores, através do clarinete, do som do clarinete.
O aplicativo traz as qualidades do som, a altura, a intensidade, a duração e o timbre. E trabalha também as questões culturais da Bahia. E trazem também danças culturais. The main idea of the project is to show that the same points with the same color could give you interesting and different ideas and fire up your imagination to provide the final picture in your mind.